A conversa agora é para os papais, mas especialmente para as crianças. Isso porque o Master Sonda Shopping programou muitas atrações até o dia 11 de outubro, véspera do Dia da Criança. Junei, muita coisa, muita atividade, brincadeira, diversão que começa já neste sábado. Queremos convidar a todos os papais, a todas as mamães e principalmente a todas as crianças a virem brincar e se divertir muito aqui no Master Sonda Shopping. A partir então de amanhã, sábado, dia 29, Cris, muitas atrações, muita diversão para todas as crianças. Todo mundo pode participar, tem limite de idade. O que as crianças vão encontrar aqui no Master Sonda Shopping? Preparamos uma programação bem especial para as crianças, em comemoração ao mês da criança, em outubro. A idade, Cris, é dos 3 anos aos 10 anos de idade, né? A gente já está nas escolas convidando a todas as crianças para virem, né? Mas assim, ó, o que o pessoal vai encontrar aqui é muita diversão, muita alegria. Fizemos algumas parcerias com o Senac, com o Sesc, né? Então, amanhã teremos já uma escola de trânsito aqui no estacionamento externo do Master. Também teremos pinturinha de rosto com o Senac, conto de histórias e também jogos didáticos. Já na semana que vem, a partir do dia 1º, nós temos toda uma programação dia a dia, das 16 horas às 20 horas com o Sesc. Então o pessoal vai estar fazendo oficinas, oficina de balões, oficina de fantoche, oficina de recicláveis. Então assim, o pessoal não pode perder, Cris, várias atrações. Inclusive no dia 6, que é no sábado, nós teremos o tradicional curso de culinária com os mini-chefs, né? Então teremos duas turminhas, uma às 13h30 e outra às 15h30. Pessoal, esse sim tem que pegar e fazer a inscrição antes, né, Cris, para garantir. São só 40 vagas por turma, né? Então o pessoal pode se dirigir aqui no Master, fazer a inscrição, já retira o ingresso para também participar desse cursinho de culinária. Muito bem, o Master mais uma vez demonstrando a importância de estar também presenteando a comunidade, presenteando aqueles clientes que vêm aqui diariamente. E a dica é o seguinte: o papai e a mamãe vêm para o supermercado, traz os pequenos, eles podem se divertir, porque vai ter muita gente, vai ter monitor cuidando também, né? Junei, é sempre... os pais vão fazer as compras, as crianças podem brincar. É, Cris, exatamente assim, ó, assim como todos os anos, o Márcio faz esse evento da criança, né? E é um sucesso muito grande, porque assim, realmente, o Márcio tem essa preocupação em fazer algo que também atraia, né, as crianças para cá e que elas se divirtam e que, enfim, que os pais também possam ter um momento de lazer com eles, né? Esse é o nosso principal objetivo, nossa principal, assim, idealização nossa desse projeto, enfim, desse evento das crianças, né? Com certeza, vai ter muitas atividades, o pessoal pode vir, né? Então amanhã já não percam essa questão do trânsito, que também é muito importante, né? Essa educação do trânsito, né? Essa parceria que a gente tem com o Copete, né? Que é o pessoal que é da organização do trânsito, né? Então, assim, com certeza, muitas atividades e o pessoal vai ter muita coisa para fazer aqui no Master. Muito bem, Junei, muito obrigada. A dica tá dada. Então, a partir deste sábado, à 1h30 da tarde, iniciam as atividades para a criançada aqui no Master Sonda Shopping.